Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Bruna e no vídeo de hoje, gente, eu vim ensinar vocês a como fazer pulseirinha de miçanga, gente. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no meu canal e bora lá! Gente, aqui no meu braço tem algumas pulseirinhas, olha. Essa aqui, preta e branco, xadrez, que eu fiz. Tem essa daqui, gente, que ficou muito fofa, que eu fiz com essas carinhas muito lindinhas, ó. Rosa e verde. Tem essa aqui que eu fiz, ela é bem alegre, ó. Tem estrelinha, carinha, bombonzinho, estrelinha do mar. Bem bonitinho. Tem essa aqui também, que eu coloquei o meu nome, bombonzinhos e essas bolinhas, que são transparentes, com outra cor por dentro. E tem esse colar, gente, aqui, rosa, muito lindo. Então, gente, bora lá fazer essa pulseira. Então, gente, essas são as minhas pedrinhas. E também eu vou estar usando o fio, gente, que é o fio de silicone. Gente, olha essas pulseiras aqui também que eu já fiz, que é esse colar com meu nome, ó, Bruna. E ele é branco com alguns acessórios do mar. Olha, gente, que lindo. Tem também essa pulseirinha aqui, ó, gente, que ela é de corações, muito lindinhos. E ela é verde e amarelo. Tem essa aqui também, gente, é rosinha com essas bolinhas coloridas, muito linda, gente. Então, bora lá. Gente, eu vou começar cortando esse fio aqui, ó, gente, silicone. Só que eu já cortei ele, então tá aqui, ó, gente, prontinho. Agora a gente vai começar. Deixa eu tirar aqui. Gente, eu já escolhi minhas pedrinhas e agora eu vou começar a fazer minha pulseira com essas pedrinhas aqui coloridas e com a palavra amor. Gente, bora lá. Peguei aqui uma e vou colocar aqui no fio. Fazer bem coloridinho. Pessoal, já coloquei aqui até a metade. E agora eu vou colocar nosso nome, né, gente? Que vai estar escrito amor. Vamos lá. Vou começar aqui a colocar a primeira letrinha. Gente, acabei de colocar a palavrinha amor. Agora eu vou colocar mais bolinha, né? Pra completar. Gente, coloquei todas as bolinhas. Olha como ela ficou. Agora eu vou finalizar amarrando, gente, a pulseira. Gente, prontinho. Eu acabei de amarrar minha pulseira. Olha como ela ficou. Agora, gente, eu vou estar cortando as pontinhas dela. Olha, gente, vou mostrar pra vocês como ela fica no braço. Olha como ela fica linda, gente. Então, gente, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, gente, mas por favor, deixe seu like, se inscreva no meu canal e tchau, até o próximo vídeo. Um beijão! Tchau!